No episódio anterior, Zé Brás Corolaldo tentou comprar o prédio, mas foi impedido por seu tataravô. Agora vejam o que vai acontecer nesse episódio. Bem, parece que você ganhou. Não vou mais comprar o prédio. Pode ficar com este prédio. Eu tento comprar outro. Derrubei você? Tchau. Bem, parece que do negócio do prédio tá tudo resolvido já. Então não conseguiu comprar o prédio, não é? É. Tai Lung? Sim, chefe. Chute ele. Sim. Porque sou Lung Tai Lung. Já chutei ele, dragão. Tadam! Pois é, né, Tortuguita? Só nós e o prédio. É, seu Zenon. O que foi? Olha, o buchinho tem que fazer uma dieta, hein? Ele tá comendo muito. Eu, ué, mas todo mundo precisa de uma dieta. Sim, mas semana passada ele comeu a televisão. É, há 3 dias atrás ele comeu a geladeira. E hoje ele comeu minha moto. Mas depois disso ele já fez, já. Já fez, você sabe, né? Cago. Deixa comigo que eu, José Tortuga, posso fazer o buchinho ficar mais bom. Então tá. Buchinho. Peraí, vamos fazer de novo que ficou muito bom, não. Buxim! Pra fazer uma dieta, buxim! Dieta de quê? De hambúrguer? Comer hambúrguer? Comer saguadinho? Eu sou aguadinho, quero saguadinho, não saguadinho, mas eu saguadinho. Isso é ruim. Não, não tem nem hambúrguer nem saguadinho, não. Tem o quê? Sanduíche. Nossa. Mas eu quero um presunto bem fininho. Com bacon e capricho no molho, hein? E rapa. Vegetais. Vegetais? Que é isso, hein? Vai dizer que você não sabe o que é. É, eu nunca comi. Eu nunca comi nada. É, coisa assim. Vegetais. Os vegetais. Vegetal é o nome dado a um reino de seres vivos que contém as plantas. E também coisas para comer. Ah, vou pegar alguns ali. Olha, isso são vegetais. Isso aqui é mamão, batata, tomate, uva, banana, melancia e cenoura. Gente, ao Zé da cenoura. Meu Deus do céu! Isso aí veio de outro planeta? Eu nunca vi isso daí, não. Meu Deus do céu. Essas coisas são coisas vindas de outra galáxia que eu nunca vi na vida. Serve para comer, olha. Vegetais, olha. Frutas, legumes, coisas. Comidas, comidas, buchim. Isso
É comida. Comida. Não parece comida, não. Mas é comida. Uau. Então vou experimentar. Não! Que foi? Nunca coma uma mão. Nunca coma uma mão com casca. Mas minha mão tá sem casca. Mas é burro este moleque. É burro. Eu vou cortar esses comidas pra você. Buxa! Que foi? Preste atenção como é que corta esse estranho aqui. Olha. Quando eu disser vai, vai aparecer uma faca na minha mão. Parece mágica. Tá, né? Vou parar de palhaçada. Então, olha como se corta. Cenoura cortada. Uvas, prepare-se para a ira da faca. Vocês não são páreas para mim. Nem você, mamão. Você tá me devendo R$5. Desde o ano passado. Então você vai ver. Então, banana, parece que nos encontramos de novo, não é? Então, banana, gostou de ser cortada? Melancia, há quanto tempo eu não te vejo? E agora você será cortada. Que legal. Batata. Então é você. Quanto tempo não nos vemos, não é? Batata. E você será cortado no meio. E você, tomate? Como vai a vida? Ruim, né? É, que pena que você acha sua vida ruim. Por que você será cortado agora? Tá vendo, buchinho? Ninguém vence da faca do Tortuguita. Buchinho? Buchinho? Que foi? Você não veio cortando, não? Não. Olha ali como é que ficou seu prato, olha. Oh, que prato bonito este. Vem cá. Olha que prato bonito eu fiz pra você. Nossa. Isso aí é pouquinho ainda. Ah, esqueci com quem eu tô falando. Olha, buchinho, come isso. Ah, não. Isso aqui é bolo. É um bolo. Que legal, buchinho. Um bolo. Esse bolo é bom, hein? Tem mais? Não. Isso é ruim, hein? Vou cortar pro papai que você não fez mais. E parece que buchinho não come mais motos. Tá vendo, Ramon? Olha, buchinho. Que legal.
Vai em casa que eu fiz um prato de feijão pra você. Feijão com arroz e batata. Olha, senhor, eu só fiz. Eu não coloquei nem arroz nem feijão. Então tá bem. É porque nem eu como arroz e feijão mesmo. Chegou alguém. Portuguita. Quem foi? Vai atender logo que chegou alguém. Quem é? Sou eu. Eu quem? Aqui embaixo. Ah, quem é você? Eu sou o Zé Slug. Engraçado, por que que todo mundo aqui nessa série se chama Zé, hein? Ok, então eu sou o Slug. E eu procuro animais exóticos por aqui. Não, calma. Os animais exóticos estão exóticos. Então eu vou lá dentro. Seu Zenon? Como é que você sabe meu nome? Sei lá, só chutei. Ah, tá. Olha, alguém aqui dessa casa tem poderes? Eu? Então vai lá, mostre seu poder. Não. Não pode ser. Não pode ser. Não pode ser. É uma tartaruga gigante de Galápagos. Na verdade, eu sou um jabuti, mas eu me transformo nessa tartaruguna velha aqui. Você é um animal exótico. O quê? Veja mais no próximo episódio.